Rádio Revolução, Rádio Cultura e Rádio Energia, todas juntas, as irmandades misturadas, na cobertura do Carnaval de Abril, Carnaval Ativo, Carnaval de 2022. Estamos aqui na concentração da Estação Primeira de Mangueira, a estação, a escola de samba mais querida do planeta, como dizia o nosso saudoso Luizito. Marcelo, queria que você falasse, primeiro, essa questão da retomada do Carnaval e, é claro, a Mangueira, que irá fazer homenagem a três grandes baluartes da escola, Angenor, José e Laurindo. Você imagina a emoção dos mangueirenses de poder vir à avenida para mostrar o que esses ícones, esses baluartes fizeram para a Estação Primeira de Mangueira. É um carnaval assim em abril, né? Amanhã é dia de São Jorge, mas a Mangueira está preparada, unida para fazer um belo carnaval e representar dignamente o Morro de Mangueira e aqueles mangueirenses que não podem estar aqui e de outros estados, mas com certeza vão estar esperando a Estação Primeira de Mangueira passar na avenida. Ô Marcelo, na exposição fala-se muito no carnavalesco, fala-se muito na rainha de bateria, no mestre de bateria, mas também tem um trabalho muito importante que é fundamental, que é o trabalho de bastidores, que é o trabalho da harmonia. E eu queria que você falasse um pouco de todo esse trabalho para organizar uma escola de samba, que não é nada fácil. É, acontece, eu sou responsável de montagem e concentração. Assim, a gente tem uma equipe de quase 30 pessoas, a gente sabe que a gente tem que estar alinhado, toda hora eu não tenho que estar com rádio aqui toda hora, porque eu sou aquele cara que vou falar assim, Mangueira formada, pode largar a escola, a comissão de quente pode andar, a bateria pode andar, então é um trabalho muito árduo, a gente tem que estar com atenção, que a gente tem que formar a escola rápido, para facilitar para a escola, e também não dar problema nenhum na armação, porque a gente tem que olhar se o joelho está todo completo, se as composições estão completas, se está formada no local certo, isso requer tranquilidade, respeito àquele que está vindo desfilar na Estação Primeira de Mangueira, principalmente ao respeito àquele que, o turista que está vendo aqui, que ama essa escola, que às vezes não conhece o que é essa engrenagem, e esse nosso carnavalesco é demais. A cada ano um projeto maravilhoso, e essa ideia dele de fazer esse enredo, você fala de Cartola, Jamelão e Delegado, para a Estação Primeira de Mangueira. Eu acho que todo mangueirense, quando passar ali na avenida, que olhar, são quase 2 anos sem carnaval, nós vamos chorar com certeza. Eu também, você conversou com o nosso companheiro de imprensa lá, sobre os cuidados que tem, às vezes o companheiro se empolga demais, é que não quer ir lá em outra ala, questão de bebida, quer dizer, tem toda essa engrenagem envolvida, não é? Não, com certeza, a gente tem que olhar, eu passo a mensagem aqui, vamos olhar se a fantasia está completa, se está com bebida, se tiver com bebida, não pode tirar foto, não pode entrar na avenida com máquina, com qualquer tipo de máquina, nem com copo, nem com cerveja, com nada. A fantasia que estranha tem que estar totalmente completa. E a gente tem que estar atento para isso. Por isso que a minha equipe está aí até o setor 4, vendo e me passando todas as mensagens. Marcelo Lencar, Rádio Revolução, Rádio Cultura e Rádio Energia, juntas, misturadas e irmãs nesse Carnaval 2022, desejo toda a sorte do mundo para a sua harmonia e também para que a Mangueira, mais uma vez, dê um espetáculo aqui na Marquês Sapucaí como de praxe. Valeu, amigo. Obrigado pelas suas palavras. Obrigado por me dar essa oportunidade. E na Mangueira eu sou o Marcelo Radar. E o Radar está sempre atento, né? Valeu, amigo.